Bom dia, gente bonita da internet. Estava andando aqui fazendo uns vídeos aqui e encontrei uma coisa muito interessante. Ó, esse pé de cactus normal até aí tudo bem. Mas ó, esse mandacaru, que é um mandacaru, tá com a raiz dele totalmente cortada, decepada. Mas é uma planta que tem muita água, ela sobrevive por muito tempo sem raiz. Olha lá, ó, totalmente verde ali dentro. Tem uma frutinha lá na ponta, não sei se dá para ver a frutinha vermelha.